Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de RimWorld. Pessoal, vamos lá então, a gente vai fazer um ataque, dessa vez garantido, pra tentar tomar uma base inimiga. Vamos dar uma raidada ali da hora. E eu também cancelei uma dessas construções, não porque eu acho que não vale a pena, mas porque eu acho que a gente tá faltando muito aço, né? Tem muita coisa pra fazer aí que eu acho que é interessante. Inclusive, né, falando em coisa interessante, nós temos aqui, ó, 20... Tá quase terminando a nossa armadura de prestígio de Space Marines, que veio com qualidade excelente. Excelente. Caramba, 137%. Tá, legalzinho. Se fosse catafratário, seria, obviamente, bem melhor, mas né, a gente não tem a tecnologia ainda. Então, vamos usar essa aí mesmo, certo? Uma coisa que eu gostaria de fazer. Termina essa fabricação aqui. Já tá fazendo aí a perna biônica. E vamos começar a fazer mais armaduras dessas, que eu acho que é mais importante do que qualquer outra coisa. Só que, obviamente, né, a gente não vai fazer a versão de prestígio, porque ela gasta ouro e não tem muito porquê. Tem essa de granadeira, né? Essa de granadeira pra ver como que é. Pode ser um negócio legal, mas enfim. Vamos lá colocar lá pra cima e depois da perna biônica. Cadê a armadura granadeira? Você coloca apenas Dark Souls e pronto. Né? Quando você terminar ali, você vai lá fazer a sua super armadura da Zora. Sobre essa armadura, eu vou colocar então, acho que na Cachula mesmo. Já que eu queria colocar no meu, né? Porque se meu carinha morrer, é embaçado. Mas ele não precisa, tecnicamente, de uma armadura de prestígio. Se eu fizer uma armadura normal, né? De qualidade, eu posso usar no meu personagem de boa. Então, Cachula, pega aí pra você não ficar mais enchendo de saco. Que toda hora você fala, ai, as minhas roupas não são dignas. No caso, você tá usando uma, mas, né? Porque você tá usando uma de prestígio também. E aí, logo depois, vem vampiro aqui atrás, também pra pegar, né, a armadura. E aqui a outra vai dropar. E aí a gente vai equipar as duas aí com armaduras prestigiosas, certo? Vem aqui, peraí. Força vestir armadura normal, beleza. Vai tirando aí as capas e tal. Perfeito. E aí quem quiser equipar as armaduras comuns, que equipe. Aparentemente a perna biônica já foi concluída. Então, muito bom. E agora então, pessoal, vamos deixar eles dormirem aí à noite, né? Recuperarem um pouco as energias. E na virada do dia, então, a gente vai fazer um ataque. Vamos atacar o quê? O acampamento que está aqui do lado da nossa base, porque... É... Bom, tá do lado da nossa base, né? Então, whatever. Tá fazendo aqui a armadura de granadeiro. Boa, já tinha materiais. Desce. Cara, bem mais rápido pra fazer. Obviamente, né, a armadura de prestígio é mais lenta. Inclusive, se vocês forem ver aqui, é basicamente a armadura de prestígio é a mesma coisa que é normal, só que os nobres gostam de usar e não enche o saco. Basicamente isso. Então, eu tenho uma armadura de fuzileiro prestígio de excelente, taxa de recuperação de calor, sensibilidade psíquica. Depois tem que ver se as normais também têm essas paradas aqui também, certo? Mas, enfim. Ó, 137% de resistência a corte, pra quem não sabe, não entende, resumidamente, o que você faz? Vamos supor que eu atiro naquele 137% usando o rifle de assalto, que é nosso armamento padrão. Então ele tem 16% de penetração de armadura, 16, certo? Aí o que vai acontecer? Quando você atirar nessa armadura aqui, você pega o valor dela total de resistência e tira 16%. Então vai ficar 121, quase 122% de resistência ainda. O que significa o quê? Quando você der um tiro, você rola um dado de 0 a 100, certo? Se sair até metade do valor, ou seja, se é 120, vamos arredondar, vai falar que é 120 de resistência. Então, se rolar até 60, 0 de dano. De 60 a 100, então vai dar metade do dano. Ou seja, se eu tivesse 200% de resistência ainda, significa que nenhum dano poderia me dar, assim, fazer nada, porque todos os resultados, né, de 0 a 100 estão abaixo da metade de 200, ou seja, todos os danos vão ricochetear. Resumidamente, é por isso que o valor, né, alto de armadura é tão importante. Tem o dano cortante, dano contundente, basicamente contundente é tudo que é porrete e mão, né, soco, e dano cortante é tudo que não é mão e soco. Inclusive, isso aqui tá ruim de andar, hein? Ou seja, tiros e tudo mais nesse jogo aqui contam como danos cortantes. Ah, mas por que que eu vi que o cara levou hematomas e não cortou quando levou tiro? Justamente por causa da armadura. Então, né, quando tá... Quando o dano deles, né, o resultado da rolagem da penetração fica abaixo da quantidade de resistência que você tem, como a gente mostrou lá, nos 120%. Então, sempre vai dividir o dano pela metade, ou seja, você dá, sei lá, 20 de dano por tiro, você vai dar 10... E o dano vai ser convertido ao invés de dar cortante, né? E causar um sangramento, vai virar, então, um hematoma contundente e tudo mais. Certo? Basicamente isso. Cara, rapidinho pra fazer essa armadura. Tô bem tentado a simplesmente ir lá, mas tudo bem. Recursos desgastados. Terminou ali. A gente realmente tem que ir lá pegar essa parte aqui de cima. Que baleia, né, ter feito aqui, mas tudo bem. Cachula, você já descansou bem? Já. Vai lá, então. Preparando, não. Você vem desmontar esse negócio.
pra gente colocar a nossa mineração ali em cima. Eu posso até reparar esse negócio depois. Por que não? Tá aí mesmo. Certo? Deixa aí os bagulhex. Até que não perde muito material. Bem pouquinho, na verdade. E aí eu quero que você permita que traga. E traga ele aqui pra cima. Basicamente é isso. Aí depois a gente tira, acho que esse aqui de cima, ó. E aí... É, talvez ali, ó. E aí a gente faz, né, o restante. E pronto, acabou. Certo? Um pouquinho de dano aqui sendo reparado. Apesar que, né, você deveria estar se alimentando, mas... Vamos se preparar pra viagem. Vai lá, então. Leva os negócios. Vamos se preparar pra viagem. Eu tenho que tomar cuidado porque eu quero levar muita mão de obra lá pra baixo, né? Pra lutar aí. Eu ainda tô... Inclusive... Não gostei disso aqui, não. 2, 3... Manter aberta. Não precisa ficar fechando toda hora, não. Beleza. Vamos lá, então. Deixa você comer. Tá, deixa essa porcaria aí e vai comer a criatura. Senão vai ficar enchendo o saco na viagem. O que deu agora? Missão amigo sob ameaça. Riena Dabal, não sei o que, chefe da embaixada, resgatou recentemente 5 nativos. Uma exploração da colmeia. Quer que você proteja por 18 dias até que possa enviar o transporte. 2 aglomerados mecanoides de tamanho 2 vezes serão implantados nas proximidades. Você deve manter o humor deles acima de não sei o que. Eu ganho um núcleo de personalidade de IA que com 24 mil. Uau! Ou 3 Soromec ressuscitador e toneladas de plastiaço. E isso é por uma amizade com uma tribo. What? O quê? Tá, 2 aglomerados mecanoides de tamanho dobrado, né, do que a gente normalmente vê, vão me invadir. Cara, vai morrer gente, velho. Mas a recompensa... 24 mil! Mesmo que morra gente, é tipo a ressuscitar, né, se for alguém importante, tipo os nobres e tal. 24 mil! 37 dias. Vamos... Nossa senhora. Pera aí, eu prometi pra vocês, pessoal, que a gente ia fazer o ataque, a gente vai fazer o ataque rapidinho ali. Vamos ver se a gente consegue fazer. Mano, já 20... Mano, não! Não! Como é que a gente vai fazer esse negócio? Eu não sei nem como que a gente vai tankar eles, pra falar a verdade. Vamos lá, vai. É, eu não sei como que a gente vai fazer, mas eu quero fazer essa missão, pessoal. Quero muito fazer essa missão. Mas vamos lá, vai. Vamos terminar logo essa tretinha aqui. O cara tá aqui do lado, é praticamente instantânea a batalha. Vamos aceitar. Vou levar meu carinha aqui. Olha o valor deles. Meu carinha tá cheio dos bagulhos biônicos, né? Caro pra caramba. Vamos lá. Eu vou levar quem sabe lutar. Então, a Landona pode vir. Vampira, recrutador. Eu acho que não precisa. Catiula, obviamente, vem também. Legião, tá com rifle de carga, obviamente vai vir. Rifle de carga, pode vir aqui. Mateus, zelador da minigun. Todo mundo de minigun pode vir também. Certo. E quem que tava fazendo... Cara, eu não lembro quem que tava com a lança que dá stun. Deixa eu lá buscar rapidão. Vamos lá. Vampira, né? Então dropa esse negócio aí, please. Vou levar com meu carinha, então forçar a equipar lança de choque psíquico. E a gente vai levar, caso tenha, né, alguma coisa muito boa, a gente vai usar. Basicamente é isso, a gente vai tentar roubar deles. Força a equipar esse negócio, isso aqui pode ser útil. Vamos lá então, mundo, de novo. Mundo! E aí, vamos lá. Eu, ainda bem que você lembra quem é quem. Pera aí, tá equipado já? Tá. E vamos lá então. 1, 2, 3. Vamos deixar uma galera talvez atrás. Eu não vou precisar de muitos corpo a corpo. Na verdade, normalmente é um Siege, né, que você tem que fazer. Vem aqui, Moss. Tá tudo ótimo. Apesar que você não parece que tem muita armadura, mas tudo bem. Eu vou querer também levar, obviamente, todos os cavalos. Porque cavalo é peso, é vida, é amor. E Wargs, o dia que eles, que eu tiver um exército deles, eu uso. Ainda não tenho exército. Labrador, Retriever. Potro também não sabe, né? Certo. Shideva, Metis, tal. Vocês estão trazendo aí todos os que tem nome? Vaca também deixa aí. E vamos ver aqui o que a gente pode fazer. Item, suprimento de viagem. Não, você não vai precisar de isso aqui tudo. Se levar, ó. 10 alimentos. Não, pera aí. Feno. Feno nem leva. Ó, se levar uns 16 alimentos já tá ótimo. Tá de bom tamanho. Isso aqui pode deixar aí. Pera aí, não. Medicina, umas 10 aí. Pode ser um pouco mais. Não, não tanto. E a gente pode precisar.
E esse bagulho aí tá certo, né? Bom, vamos lá. Enviar. 1.7 dias de comida, tá ótimo. Véi, não vai ter 1.7 dias de viagem. Já garanto. Então, quem puder carregar, onda de incêndio. Matheus. Aê, Matheus, vai botar fogo no inferno. Ô, desgrama. Vai lá apagar os incêndios do Matheus. Feliz. Pronto. Por sorte, tá tudo cimentado, né? Cimento. Ah, ali, ó. Madeira é perigoso. Madeira pode dar caca. Isso, vai no estoque de madeira e começa a fazer, né, um foguinho. Aí sim. Aí stonks. Mas eu acho que eles conseguem. Ó, se fosse no combustível, eu me preocupava, né? Mas parece que não vai ser, não. Vocês precisam agir e reagir um pouco mais rápido, viu? Vai lá fazer o negócio. A orelha tá indo apagar, beleza. Tá fazendo uma sauninha aqui, aparentemente. Faz aqui, ó. Mantém aberto esse lado. Mantém esse aberto pra ventilar. Caso esquente demais. Deixa. Deixa que esse break aqui é chato, mas não é letal, né? Não, na real, não quebrou nada. Só encheu o saco, basicamente. Certo? Formando caravana, vagando. Beleza. Beleza. Pronto. Causou um pouquinho de dano, mas nada muito grave. Ó, a comida ali também tem bastante. Tá tudo certo. Nossa, tá até sobrando comida, hein? Que bom. Faz o seguinte. Permitir plantar. Não, não precisa plantar, não. O que eu quero fazer aqui é milho. Vou fazer 2 de milho, porque é menos trabalho pra gente colher. Né? Onde a gente tem terra, a gente faz milho, então. E ali a gente faz, então, os lúpulos, certo? Inclusive, eu já tinha mandado aqui já plantar. E aí a gente para de fazer o arroz. Ali também já terminou o arroz, beleza. Então, vem cá. Cara, tá difícil de eu escolher aqui o arroz. Porque se eu clico aqui com tudo, ó, ele vai clicar lá em cima. Se eu desço aqui também, ele vê lá em cima. Ah! Como não ver nada dos outros? Né? Não tem como. Vai ter que fazer isso, isso. E aí tem que tirar manualmente. Tô quase botando mod de zoom, só pra gente chegar mais perto e escolher esse. Tá, chega de arroz. Você faz, então, um psicoide. Então aqui, ó, lúpulo, psicoide, algodão. E pra comida a gente tem esses dois aqui que vão ser basicamente milho. Certo? E aí eles provavelmente vão, né, levar tudo que tem. Cara, vocês estão demorando pra uma caroia pra fazer. É você que tá enrolando, né? Pô, Catiolo, corre lá. Vamos fazer essa viagem logo. Provavelmente vai dormir um pouco ali à noite, mas tudo certo. E aí vamos ver o que vai dar. Beleza? Como estamos? Falando nisso, tá terminando aqui, terminando aqui. Terminando aqui. Deixa eu ver, não está mais inspirado. Domador. É, não tinha nada pra domar mesmo. Inclusive, esquilos, urso. É, tinha um urso, né? A gente podia pegar. É, come. Urso pardo. Eu confio que vocês conseguem aí caçar. Vai lá, Zílio. Vai lá. Zílio versus metal. É hoje. Tum. Bom que, né? Na sniper você tem bastante espaço pra correr se o ban chegar. Gerando mapa para o novo encontro. Ataque iniciado. Beleza. Vamos ver aqui como que eles estão. Como nós estamos. Estamos com sono, aparentemente. E nós temos aqui, então, inimigos. Vamos ver quais armas eles carregam. Tem uma light machine gun, os rifles e tal. Tudo tecnologia média. Eles têm torres. Tem uma aqui. Outra aqui. Outra aqui. Outra aqui. Tá. Tá. Tem algumas coisas que eu gostaria de testar, certo? Só pra confirmar. Eu tô usando colete e tal. Bom, talvez não deva me arriscar tanto assim. Você tá tancou. Se eu botasse na sua cabeça esse é o capacete que eu tô usando, eu acho que ficaria melhor pra tentar usar ela de mega tanque e sair na doidona, mas tá bom. Uma torreta, duas torretas. Uma, duas ali também. Aqui em cima realmente não tem nada. Então se for fazer um ataque seria de cima. Vamos lá. E dois bagulhos aleatórios que eu aprendi, né? Então tem algumas habilidades aqui que a gente liberou. Vamos ver o que a gente pode fazer. Ó, essa é nova. Tempestade, nível 5. Usa skip gates de pressão diferencial na atmosfera para gerar uma tempestade de raios localizada. A tempestade atingirá uma área com raios por algum tempo antes de dissipar. Então a gente pode fazer esse negócio. Eu acho que tem múltiplos usos, na verdade, esse negócio de raios. Um deles seria infernizar os inimigos, né? Causar dano neles.
E o outro uso poderia ser só pra gente atrair todo mundo pra uma região. Por exemplo, todo mundo vai ficar apagando incêndios aqui no meio. E aí a gente passa fogo neles, certo? Poderia até mandar eles aqui pra cima pra ver se eles apagam, por exemplo, do mato e tal. Pode ser que eles venham, porque eles consideram, acho que isso aqui como área... Agora que eu vi. Maquinário. Maquinário, aço. Nossa, eu tô precisando de muito aço, velho. Nossa. Putz, mas tem outra missão também. Agora eu lasquei-me, eu queria fazer uma minerada aqui. Pera aí, vamos ver se a gente consegue minerar rapidão. Depois eu vejo aquela missão. Cara, é bem provável, ou possível, que a gente vá acabar abandonando aquela missão, viu? Progresso, pegando aqui partes. Ah, você... Você pega pedra no chão quando não tem nada. Interessante saber isso. Não sabia, não. Então as pedras basicamente são infinitas. Legal. Quem são os meus melhores mineradores? Vamos dar uma olhada aqui. Minerar. Então, obviamente, Fuse, mas ninguém. Da hora, vida. Tá, então, Fuse, chega aí. Você vai lá pra cima. Tentar dar uma minerada, né? Vamos ver o que vai aceitar, né? Se a gente vai conseguir alguma coisa. Vamos lá, Fuse, charlatão. Manda ver. Você vai levar alguma coisa? 7 refeições. Pode até levar, vai. Envia. Ok. Só pra ver se ele, né, ajuda aí nas minerações e tal. Depois a gente vê se alguém vai levar. Inclusive, uma. Já que você não tá fazendo muita coisa, entrega lá em cima pra próxima vez. A gente vai ter muita mineração lá pra fazer. Beleza? E aí eu vou tentar fazer a zoeira com o meu personagem. Vamos lá. Que, inclusive, tá sem o maldito do escudinho. O desgrama. Mas beleza. Olá. Por favor, me ignore. Eu só quero dar uma tempestade. Aparentemente, eu tenho que enxergar o alvo. Beleza? Então, vamos vir aqui no canto. E vamos ver aqui. Ali tem, pode ser, né, que tenha coisas que a gente não quer destruir. Deixa eu ver se ali embaixo. O ideal seria eu tacar lá embaixo. Apesar que, ó, tem coisa, tem coisa, tem coisa. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tentar atacar aqui. E vamos ver se a gente atrai os inimigos. Só pra testar. Pronto. Deu a zoeira. E agora a gente vai ver se os inimigos vão ver. Se eles vierem, a gente tá preparado lá em cima. Ah lá! E aí? E aí, Zé? O fogo vai espalhar. Opa! E agora? Cara, eles não ligam. Ué? Olha lá. Bom, pelo menos vai cortar aqui, ó, o acesso de energia pra torreta. Pô, achei que eles iam ficar tudo doidão ali, querendo apagar o fogo. Tô nem aí pra nada. É, se a gente quiser pegar um loot, vai ter que ir um pouco correr. Mas veja pelo outro lado também. Isso aqui vai tirar as covers deles. Vai destruir, né, algumas torretas também, que eles não vão poder ter acesso. Eu deveria, talvez, cortar aqui e cortar ali. Mas interessante essa magia. Principalmente contra a Cid, eu acho que vai ser bem legal. Vamos lá, vai. Vamos começar, então. Você e você. Centraliza, depois a gente vê o que faz. Pietro, full machine gun. Chega aí. Legião também, chega aí. Matheus, chega aqui. Você também, chega aqui. Moss. Depois eu vejo o que eu falo. Posso até botar ali atrás. Você tem uma mira legal. E você também, Alandona, chega aí também. Certo? Então, armas de mais longo alcance. Vamos pegar ali e tal. Eu vou dar clean nesse bagulho. Eu vou dar clean nesse bagulho. A gente vai abrir as portas. Mantê-las abertas. E é hora de o pump de muscles. Certo? Pronto. Tudo aberto. Ô, caroio. Tá, só tomou hematomas, né? Foi aquele negócio que eu falei. Lembrando que eu acho que dedos humanos, eles não têm proteção. Não importa a armadura. Mas se você colocar, né, Ó, matou já. Se você colocar uma... Como que chama? Você vai fazer, Grace? Sei lá. Opa, cuidado. Vamos vir aqui você e você. A gente vai puxar essas carinhas. Teleporta. Bom, isso aqui pode dar uma pancada mesmo. Pronto. Cara, eles estão vindo pra cima, né? Porque acho que não dá pra ficar lá embaixo. Então vamos pra lá. Morreu. Boa, boa, boa.
Tá, o cara do Molotov vai fazer caca com a gente. Não gostei. Posso puxar pra cá? Talvez. Vamos tentar puxar aqui ele. Você... dá pra expor ali, ó. E aí todo mundo vai poder atirar. Basicamente. Certo aqui, toma cuidado. Linda. Aparentemente meu carinha aqui tá apanhando, tá corpo a corpo. Pronto, matou também. Gatiola, vai lá, velho. Só vai. Você tem escudo é pra isso. E aqui cuidado com fogo. Não, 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 não. Boa. Pega Smelly. Smelly, vem cá. Tem alguma coisa? Tronco tá lá. Garra potente. Tem? Garra potente, acho que vale uns 800. Eu acho que ainda é lucro a gente tirar da mão dela. Deixa eu ver se tem alguém aqui que tem mais um negócio da hora. Vacilei, eu tinha que ter visto isso antes. Se tinha alguém que tinha alguma coisa. Tá, não. Tá, Smelly. Vem cá, então. Você vai levar uma lança de choque psíquico. Basicamente é isso, certo? Poço avançado destruído. Basicamente caiu também. E você ainda tem valor, né? Bissexual, dorminhoco rápido, voz irritante. No mínimo a gente pode usar como prisioneiro, né? E vender. Então, vamos lá. Descendo carro aqui em todo mundo. Apaga aqui o incêndio. Então, cuidado. Certo. Cuidado com os tiros na cabeça. Pronto. Basicamente, iris boreris. E quem quiser apagar aqui o incêndio, que apague, né? A gente pegou aqui algumas áreas. E aí você já tá contando como se fosse tudo seu. Faz o seguinte. Ordens. Dá um claim. Reivindicar basicamente tudo isso aqui. Cuidado ali embaixo. Você tá se curando. Tirou aqui. Foi um pequeno hematoma. Tem esse negócio que ele cortou o fio, tá vendo? Mas lá embaixo não cortou o fio. Se for fazer... tá, nossa, esse negócio aqui todo zoando minhas posições. Dá pra gente vir por aqui, tentar tirar ali e acabar com eles. Você também pode vir aqui tentar tancar um pouco do dano, né, da metrancosa. Tenta chamar atenção, você então vem pra cá. E Matheus tá pegando fogo ali lindamente. Certo. E também você tomou bastante dano, hein? Foram vários hematomas, na verdade, mas nada muito grave. Uma perna que levou um tiro. Chega aí. Vocês que estão aí, né, de boa, vocês podem. Cara, ainda tá saindo raio. Sério? Qual a chance de atirar? Corpo a corpo, atirar é impossível acertar o alvo. Ok. Então vamos lá pra frente. Aparentemente já tô, né, batendo um rango lá. Bateu, né, uma fominha. Tá atirando nela, perfeito. Pronto, estourou. Tem esse negócio. Deixa eu ver, tem essa torreta. Ali já cortou, né, por causa do incêndio. Então beleza, se eu conseguir cortar esse negócio aqui de baixo, essa ligação com a bateria, eu acho que já era. Então vamos lá fazer. Construir. E aí, zona tal, vai reivindica tudo. Praticamente tudo meu. Pronto. Construir esse bagulho também, aparentemente dá. Beleza, vamos pegar a torreta inteira aqui. Olha que beleza. É, foi uma boa distração até esse negócio. Foi uma distração aqui. O fogo aqui, velho, vai acabar tudo, velho. Levanta, bando de desgraceira. Espera aí, aqui em cima é importante? Não, não é importante. Então, ordem zonas. Remover área de casa. Isso aqui não é importante. Essa parte aqui também não. Certo, o importante é ali embaixo. É isso que vocês têm que focar. Isso. Vai lá. Eu, aparentemente, espera aí. Colocar, priorizar, apagar fogo. Vai lá, fi. Definitivamente não é a hora de dormir.
Isso. Só aqui, ó, pode ser pra prisioneiro, reivindica. Vamos ver ali em cima como que tá. Região, dá uma olhada. Isso, sabia que tinha um quarto, sempre tem um quarto. Não tem nada de valor aqui, né? Só as refeições mesmo. Mas ok, dá pra dar uma reivindicada. E... tá, isso aqui vocês podem dormir em cima. Se for dormir, inutilmente, dorme ali dentro. Pelo menos não pega na penalidades. Ali tá pegando fogo tudo, maravilha. Permissão, ordens. Permite tudo. Se for pra minerar esse lugar mesmo, a gente... Nossa, esse chão de madeira aqui tá uma delícia de fogo pegando. Olaiá. Smelly resolveu levantar, porque eu não capturei a tempo. Maravilha. Tenta dar um soco aqui. Vai, fi. Cuidado pra matar. Acho que vai matar. Mas é muito incêndio. Mas eu realmente deveria ter capturado. Eu não sabia quanto tempo durava também. Tá com cara de que vai morrer. Morte em 4 horas. Se eu bater com o marretão... Solo escaneado. Aço. Boa. Se eu bater com o marretão, a chance de matar de vez é muito alta. É, já foi. Só pra ver, não tem como remover, né, garra potente? Não. É, foi meio inútil. Foi meio não, né? Foi completamente inútil. Beleza. Então, se a gente fosse viver aqui por um tempo, como que nós faríamos? Tem coisa lá pra baixo. Gostaria de, né, dar uma olhada aqui. Vamos lá, então. Zonas. Expandir área 1. Vai ser dos animais. Então, deixa os animais aqui, mais ou menos. Pronto. E tem baterias. Olha só, a gente foi atrás daquela bateria, mas podia ter tido, né, mais. E tem os loots, boa. Donas, permite tudo. Beleza, então, ó, tem carnes, que mais? Carnes que vão estragar. É, basicamente carnes que podem estragar a qualquer momento, mais um pouco de cervejas e tal. Dá pra gente fazer uma caravana de volta, levar os cavalos e falar, ó, entrega esses negócios aí, vai. E aí deixa o pessoal lá se curando e tal. Também dá. Meu personagem aqui resolveu fazer uma meditação. Você tinha que estar tratando a galera. Certo. Tem algum tratamento? Tem vários, né? Que você tem que fazer. Prioriza aqui. What the hell? Ah, acho que foi o Molotov lá em cima. Caravana chegou no assentamento destruído. Beleza. E aí, Fuso, beleza? Vem cá, meu filho. Sua função social vai ser basicamente minerar o que dá. Então, ó, todo mundo gostaria de minerar componentes. Vamos focar aqui mais perto primeiro. Minerar. Digging a hole. E também. Certo? E, obviamente, né, apagar o incêndio que tá chegando aqui na nossa base. Ele vai vindo e apagando a parte de trás, né? Porque vai queimando de vez. Subsolo escaneado, mas já, de boa. Então, rapidinho ele vai voltar. Inclusive, tem gente de pé... Não, né? Ô Pedro, você levou vários danos. Você vai morrer em 11 horas por causa de sangramento. E você... De todas as pessoas que estão de pé, você que mais deveria estar indo descansar. Faz o seguinte. Cama médica. Descansa aqui até a cura. Uma égua está grávida. É um bom lugar. Itens. Os colchonetes não foram muito úteis. Refeição aqui. Dropa. O que nós podemos fazer para viver aqui? Tem um negócio, tem umas baterias. A gente pode, então, religar tudo. Né? Já tirou aqui as torretas. Tem uma torreta aqui que também é perigosa. Não sei se ela atiraria em mim ou neles, né? Se a gente fizesse alguma coisa ali. Faz o seguinte. Deixa aqui. Você que manja de construção e desconstrução. Você desfaz essa torreta de aço. Certo? E a gente vai então aproveitar a energia. Toda a infraestrutura que eles já têm aqui, né? Pronta. Tem um painel tal, blá blá blá. Inclusive tem um negócio ali embaixo, tem que dar uma olhada. Várias, né? Um trilhão de baterias e tal. Então já tem tudo pronto. Basicamente só conectar os dois painéis. E aí
Dá pra deixar, sim, né, uma zona área aqui, zona de estoque, para perecíveis aqui dentro. Então, proibir tudo, só alimentos. Certo? Alimentos e tal. E aí a gente vai fazer, então, temperatura rapidão. Só pra preservar o que a gente tem, pra não ter que sair. Faz aí. Fiola, eu sei que você tá fazendo negócio emergencial, mas... prioridades, né? Certo. O fogo já tá acabando, né? Porque não tem mais o que queimar. Aí ele tá espalhando lá pra cima. Lá em cima meio que nobody has door. Apesar que tem um negocinho aqui importante. Mas beleza. E aí já tá trazendo. Os animais também, né? Eles podem ajudar a trazer. E falando em animais... zona estoque. A gente pode pegar isso aqui, ó. Fazer uma zona aleatória. Certo? Animais. Cavalos. Vamos lá buscar. Até aqui, menos... opa. Menos 9 graus, tá ótimo. Certo? Dá pra fazer aqui e tal. E aí, fi? Cansando, linda. Uso que veio. Tá tirando um ronco, né? A alimentação dele tá zoada. O que aconteceu? Infestação. Ai, meu saco. Nossa senhora! Não tava menos... tá menos 8 graus. Filha da mãe. Menos 19, menos 19, menos 19. Ah, no verão o negócio não esfriou o suficiente. Ai, meu saco. Urgente, pessoal. Salvem nossos móveis caricíssimos que a gente tem ali. É a única sala do mapa que a gente não gostaria de ver uma infestação. Única. O resto, dane-se. Mas essa aqui não vira, não. Faz o seguinte, desconstrói esse negócio, tá atrapalhando. Tira essa tocha. Beleza. Vai lá. Mantém essa porcaria aberta. Você vai lá na frente. Você chega aqui também. Você também. Uma, você não pode levar um tapa, senão já cai. Eu tenho um lutadores corpo a corpo? Quase não tem, né? Certo, preparem-se. O barato vai ser louco. Fio, você pode fazer um corpo a corpo, né? Tá. Opa, o bicho saiu, apareceu aqui na frente, hein? Cuidado. Certo. Esse negócio aqui de ficar atirando não vai virar, não. Mas pancada neles vira, sim. Amigáveis, o Império. Grupo de Imperiais caiu em cima de você. Eles vão me ajudar. Valeu, Império. Só não venha com molotovs, pelo amor. A gente tá tentando salvar a base, não destruir ela. Please. Alexandra tá aqui numa posição muito desfavorável. Se possível, sai daí. Droga. Warg tá... Bumalupi de jeito nenhum, sai daqui. Sai, peraí, peraí, peraí. Animais. Certo, tudo que... ó, você carrega? Essa é a pergunta, você carrega? Beleza, então você sai. Você não carrega? Você vai até aprendendo os negócios aqui e tal, né? Obediência, mas... não inventa muita coisa, não. Inclusive, potro vai pro açougue. Bumalupi, de jeito nenhum. De jeito nenhum mesmo. O Warg pode ser até que ajude. Tá segurando aqui. Vampira tem alguma coisa que pode fazer. Pulso cegante, não sei o quanto isso vai ajudar, mas cega aí os bichos. Basicamente, é isso. Bumalupi, pelo amor, não exploda aqui no meio. Beleza, tá chegando a galera do Império. Área revelada, né? Tá. Inclusive, o pessoal realmente tá querendo... ô, meu amigo. Você ignora, por favor, esse negócio de bombeiro, vai. Sua função é minerar. Até o cara do Bitcoin. Certo? Erupção solar. Perfeito. Obviamente a gente tá precisando disso. Mas o Império tá vindo. Eu não tô vendo nenhum estrago. Ursvio. E aí, Ursvio? Tá uma boa posição aqui pra dar uns friendly fire, hein? O pessoal tá entrando com tudo lá, tá nem aí pra nada. Pelo menos serve, né? Nossa, abriu aqui, quebrou. Cara, essa era a pior sala que vocês podiam entrar. Por sorte, eles estão deixando as, né, o mais caro, os tronos e as esculturas de boa. Ah, eu tô vendo o tiro indo no trono. Ah, minha mesa. Ah, o trono. Parem. Stop.
What are you doing? Stop! Não! Eu não quero entrar ali que a gente vai levar ainda mais tiro. Tá. Você volta aqui, quem não tá atirando pode vazar. Nossa, os caras... Nossa, o Friendly Fire. Sai, sai, sai. Deixa eles resolverem. Muito Friendly Fire. Sai daí, sai daí. Ok, basicamente terminou. Valeu, Império, mas... Maneira um pouco aí, please. Não precisava disso aí tudo, não. Tá, tem gente caída e tal. Ninguém morto. Tá, Alexandre que se meteu ali no meio. Tomou mais dano, mas nada arrancado, né? Isso que é importante. Beleza, tem médico aqui nesse negócio? Tem um, Luiz. Beleza. Então os animais provavelmente vão resgatar a galera aqui. E aí depois a gente tem que mandar o Luiz lá, né, fazer as coisas certinho, certo? Provavelmente não, né? Possivelmente vão resgatar a galera. Resgatar Alexandre, reservado para o Warg, sim. Então o Warg já tá vindo. Certo, carinha tá morrendo já. Vários negócios estão sendo entregues. Vem lá, Warg. Salva ela. Boa. Tá. Foi salvo. Estão se divertindo aqui numa sala de trono não muito digna. Mas beleza. Catula tá aqui apagando os incêndios. Beleza também. Encontramos coisas aqui. Opa, tem mais coisa aqui. Pera aí. Pera aí. Tem alimentos e tal. Ordens. Pera aí. Permita tudo. Basicamente é isso. Tem até dorgas ali embaixo. Muitos alimentos mesmo. O que eles estão levando lá pra cima também. E a gente vai espalhar os outros negócios aqui, ó. Prioridade mais alta, né? Então, preferido. Todos os alimentos vêm pra cá. E o resto a gente vê depois. Tem uma mesinha e tal, dá pra gente usar. Ordens. Vamos também dar uma reivindicação em tudo. Tudo que ainda não foi reivindicado agora é nosso. Basicamente é isso. E depois a gente desconstrói os negócios, né, e vai embora. Basicamente vai ser isso. Ali o incêndio tá querendo se aproximar, né, das coisas, mas daqui a pouco eles vão lá, terminam. E aí GG, né? Ali também não tem mais pra onde ir. Comerciante do Império. Caravana do Império. Pra onde que eles vieram? Foi aqui ou lá? Foi lá. Tá. É, bom, pra falar com o Império, só o Imperial, né? Alguém que tem títulos. E... Não pode esquecer, Luiz, você tá aparentemente vindo tratar alguém. Perfeito, Alexandre, é isso mesmo. Salva esta vida. 10 horas de vida, pronto, acabou. E ali embaixo você também tá indo curar. Beleza, ó, pessoal, podia ter sido pior, né? Tá certo que vai ter que construir umas coisas aí. Tá certo que tá levemente sujo, né? A sala do trono tá um pouquinho indigna. Mas fora isso, tá tudo certo. E o Oma tá fazendo corpo mole ali de novo. Tá certo que morre em 17 horas, mas ainda acho que é corpo mole. Ô, mano. Resgata aqui, vai. Já que ninguém quis resgatar. Que acho que estão acostumados. Ah, toda hora cai, né? Então deixa aí. Mas resgata aí dessa vez. Luiz, inclusive, tá levando aqui. Aparentemente tá faltando alguns ferimentos pra fechar. Apesar de que não eram letais, mas... Ok, erupção solar finalmente tá acabando. As coisas estão religando. E a gente já sabe que vai precisar, então... De mais uns dois, talvez. Pra poder gelar essa sala aqui, hein? Inclusive, essas labaredas aqui, elas dão um pouco de calor. Não é muito, não. É tipo uma tocha. Mas assim, atrapalha, né? Pro objetivo que a gente quer fazer. De qualquer forma. O pessoal tá meio mal. Mas vai melhorar. Mascote dado. Ok, observou o cadáver. O pessoal aparentemente não gosta muito. Tem uma forma, né, da gente resolver isso aqui, né? A gente fatia o cadáver. Se tiver aqui vários cadáveres, e tem, a gente podia mandar a barriga verde vir dar uma passeada. Quem sabe? Talvez, apesar que tá meio ocupado. Acho que eu não preciso tanto de carne no momento. Deixa eu ver como que tá. Eu tenho 5 dias pra fazer aquela missão. E o Fuse, que eu trouxe aqui pra fazer a mineração, você também é médico, né? Não, você tem que ser minerador. E você é minerador, né? Tá transportando medicina. Tá, provavelmente ele fez uma mineração. Nossa, fez um monte de mineração. Nossa senhora. Compulsão por álcool. Legião. Legião. Seja mais urbano. Deixa eu dar uma coisa aqui pra você não pegar um vício. Senão depois vai ter que deixar lá, né, parado muito tempo até tirar o vício. E é um saco. Pronto. Bom, tá guardado. Daqui a pouco você levanta aí. Tá ótimo.
Vai salvar os alimentos, boa. Salvar os alimentos também. Trabalho, minerador, quem não, quem faz, faz. Quem não faz, também faz. E, ó, muito aço pra pegar, hein? Muito, muito aço. Encontramos aço compactado. Cadê? Tira. Tem prata aqui também. Beleza. Tem mais um pouco aqui. O que mais? Deixa, vai juntando aí. Inclusive, pera aí, essa aqui é normal. A gente vai fazer, então, zona área. Criar uma zona de estoque. Essa aqui vai ser só para aço. Proíbe tudo. Importante. Opa, proíbe tudo. Pedaços. Cadê? Frutos. Então vai ser prata, pode deixar aqui. Ouro, se achar também, pode deixar aí. Plástico de aço, se achar. E aço, obviamente, né? Vai ficar aqui. Então, cavalos. Já sabe, né? Vocês têm sua função social. E isso, pode comer musgo. Uma boa. Opção, tá, já de aço, várias tranqueiras descobertas. Podia fazer uma pesquisinha, né? Deixa eu ver, portas automáticas, cinto de fumaça, torretas de disparo. Eu não quero fazer torretas nem killboxes. Parada de salto, só que é divertido. E aí, Pedro, tá bem? Tá falando, né, com o carinha que tá mal. Bom, deixa eu terminar aqui de bater papo, que sobe a amizade, mas sim, vai trabalhar. Ferido ou não, vai trabalhar. Tem umas birita ali. O Fuso tá todo vapor com esse braço de broca que ele tem. Olha isso. Tá nem aí pra nada. Fala, é que é aço. Sim, então nós tem. Basicamente isso. Beleza, vai levando os materiais pra cima. Risco de colapso leve. Basicamente todo mundo que tá aqui em cima, né? Por quê? Porque foi divertido. Só por isso. Bom, tem bastante corpos também. Essas geleias. O certo era você transportar as geleias, né? Pra tentar salvar elas. Vamos levar todo mundo aqui, vai. Zillion também tá dormindo, vem lá. Não faz. Transporta. Transporta. Vamos transportando tudo aí. Porque isso aqui vale muito dinheiro. Inclusive, cadê aquele trader que vocês falaram que tava aqui? Ou já foi? Tá aqui, né? Tá, tá. Dá pra gente tentar vender, né, os recursos que tem aqui. Inclusive, né, as geleias de inseto valem uma grana muito boa. O Luiz tá lá indo curar, né? Tá certo. Cadê? Transportando geleia de inseto. E aí? Vamp, cadê tu? Você tankou bastante ali no meio, né, na medida do possível. Tem um pouco de sangramento também. Tá indo curar justamente, né? Então deixa curar. Pronto. Agora não tem mais nada. Vai lá então. Espero que você tenha rank pra falar com ele. Boa. Quase nada de geleia de inseto ainda, né? Os corpos de inseto também estão sendo levados pra lá, então... É, basicamente carne infinita, nem precisava mesmo dos corpos humanos, realmente. Deixa eu ver como que tá aqui em cima. Trilhões e trilhões de aço, de ouro também, pode levar, muito importante. Certo? Vários transportes aqui, ó. Vários, vários, vários. E a gente vai deixar então tudo aqui, transporta os animais pra cá e a gente faz uma caravana de animais, leva de volta. Aí volta aqui e vai vazando isso aí. Vai fazendo que vai dar stonks. Aqui, mais um pouco aqui. Não é pra consertar esse negócio. Aliás, é pra desconstruir esse negócio. Não perca seu tempo. Não perca seu tempo. Tá. Não dá pra selecionar mesmo isso? Não, né? Então, vamos tirar esses negócios. Tira esses aqui também. Esse aqui. Basicamente, iris bariris. Tem alguma coisa aqui no meio que eu gostaria de desfazer também. Tem isso. Opa! A vampira não pode falar corretamente. Por quê? Provavelmente levou umas bislusgadas de inseto. Tech Prit, endurece bem de pele. Eu acho que eu preciso desse. Galera, deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, passando aqui pra vocês verem. Mas eu vou dar uma olhada aqui em off o que eu preciso, beleza? Bom, resumindo aqui, vendendo aqui minhas artes, as geleias de inseto, pra vocês verem como que ela vale dinheiro pra caramba, né? A gente conseguiu vender aqui e fazer uma bela, bela grana.
E aí eu tô comprando, né, com componentes avançados, sensibilizador psico, harmonizador psico, lâmina de cotovelo, parafuso mental e a TechPix ali que a gente precisava. Vou dar o confirmar. E, bom, um monte de tranqueiras aí lá no chão, a gente vai poder utilizar eles. Felizmente eles não compravam meus chapéus, né, esse é o problema do Império, muito fresco, mas tudo bem. Galera, então a gente vai pegar o pessoal que tá aqui em cima, né, a gente já tá começando a ter muita coisa. Deixa eu ver, expandir zona. Puxa um pouco mais pra lá, certo? Porque vai precisar de ainda mais aço e tal. E mais nós temos aqui, Enfim, o que eu vou fazer? Animais, voltem pra nossa pequena área aqui. E nós vamos então organizar mais uma caravana, dessa vez de volta. Então você vem daqui para cima, 0.1 dias. E aí a gente vai levar o pessoal que não é essencial. Meu personagem, peraí. O Fuse, a Landona... Tá, o Fuso ele tem que ficar, a Landona também vai ajudar. Vou deixar algumas pessoas pra ajudarem também, até pra defesa, caso aconteça alguma coisa. Então, o Matheus tem uma tendência a ficar meio puto. Mas, é, vamos lá, vai. Você vai lá pra cima. Então vai embora Pietro, Cachula, eu. Basicamente é isso. E por enquanto vocês ficam aí um pouco, né, de boas. Leva todos os animais e a gente vai basicamente aí levar... o máximo de aço possível, que é basicamente metade do que, né, a gente tem aí. Eu vou enviar, então, essa leva. Suprimentos. Né, dá pra diminuir, né? Tem que tomar cuidado pra ele não resolver levar tudo. Tem dias de comida, 1.9. Tá, faz aí. A gente vai fazer, então, essa caravana. Eles vão, então, embora, assim que possível. Ah, eles teleportam. Ah, que bom. Rapidão, nem precisa. Eu tava colocando tudo aqui do lado dos cavalos, né, pra encher rapidão, mas não precisou. Que bom. Então o pessoal vai levando todas as tranqueiras, rapidão eles levam lá atrás de volta os cavalos e aí a gente vai fazendo isso aqui, né, até levar todo esse aço aí que a gente tem. Se pá, até dá pra caçar uns animais e fazer um stonks. Eu tô pensando seriamente se vale a pena abandonar esse negócio que tá cheio de recursos pra ir correr atrás daquela missão que vai ser super perigosa ou a gente fica aqui de boa e eu trago, né, essas toneladas e toneladas de recursos aí, a gente dá uma minerada pelo menos no centro do mapa que tem bastante coisa ainda pra gente tirar. Olha só quanto metal tem pra pegar.